Beleza, e aqui que fala, fala galera, beleza, aqui que fala. E hoje galera, eu vou ensinar pra vocês como como fazer uma simples casa aí, como fazer armadilha, beleza? No final de tudo, vocês vão vir aqui e vão quebrar 6 por 6 aqui. 6 por 3, galera. Sim, aí quebra mais um. Aqui, galera, vocês vão vir aqui. Vou colocar pistões sem ser grudento. Sim. Os pistões aqui, vocês vão colocar assim. Água gostosa. Galera, ó. E aqui embaixo vocês cobrem com lava. Beleza? Não, galera, fiz errado. Você tinha que fazer com... fazer com pedra, galera. Galera, não tinha que fazer com madeira, galera. Tinha que fazer com pedra. Aí, galera, fiz já com pedra já. E muito democrática. Tem suas lições, não é? Galera, vocês vão deixar. Agora pegou pra dormir, né? Por quê? Porque eu dormi de costas. E dorme com todos os seus amigos de infância. Galera, Não admito que fale comigo nesse tom. você quer ver aqui, Falarei ó? com você tudo como quiser. Ô mãe, posso Você assistir? está envelhecendo. Sabia que minha mãe tinha Qual é o nome dos dois? quando se casou com meu pai? Onde que é isso? Pode ter filhos, é que alguma serpentina está tentando me envergonhar. Não tem medo. Caiane, isso daí não é vivo, não. 104? É 104. Eu quero assistir cúmplices. 104 que eu quero colocar. Será que eu tenho que colocar o 104? Ah, você quer no cúmplice? É, no cúmplices da mãe. Com é massinha. Galera, você pode ver, ó. Olha que dano massinha que tá aqui na minha bunda. Tá sujo, não tá? Galera, vocês vão... Galera, lembra aquele negócio que a gente vai fazer? Vocês vão tipo, fazer assim. Fazer uma fogueira, beleza, galera? Vocês aqui. Fazer uma fogueira normal só. Com lava. Nego, eu quero te comer, É nego. isso aqui. Deixa, bebê, que tu tem. Eu como outro de mim, nego. Não deixa. Fica humilhativo. Pele, beber, beber. Cadê copinho? Cadê copinho? Galera, Dá um dedinho, que tem uma piscina aqui, Dá um galera. dedinho, dá dedinho, dá dedinho, dá dedinho. Apareceu de lá, bebê. Coloquei no 104. Eu não sei, que eu não sei o que. 4, não tá ouvindo? Cartoon Network. Ah, você não tem mão, não? Só vim aqui. Número. 104. Cara, você fez cagada, né? Você fez. Coloca de Vocês- novo. Eu coloco.
É 104? O que você fez aqui? Daqui. Ai, Sai. coloca de novo. Daqui. Você quer que os outros colocam ou não? É 1. 0. Coloquei. Toma, sabe colocar? Tem mais queijo? Tem. Mãe comeu. Não comi. Comeu. Ah, mas também vai ter que cair come, né? Cadê minhas batatinhas? Eu que comprei, elas eram minhas, mas você comeu elas todinhas. Eu chorei, mas você não percebeu. Papai, você me ama mesmo. Eu queria tanto saber o Eu queria ter mais parada, né? Mouse, não quer deixar de comer. Eu vou pequenininho. Não quer deixar de comer. Eu vou pequenininho. Eu vou nego. Eu vou pequenininho. Eu tô fava, nego. Eu tô fava. Que lindo, que cachorro lápis. Acesse coelhãopreçosoff.com.br ou vá até a Saraiva mais próxima. Que nasceu pra ser Messi nunca vai se Neymar. Se transforme em elementos. Ele se equipa com Connect Tech. Lançou para se ter outro elemento. Max Steel, o herói está Aí já começou de novo a tirar. Você não conhece o poder do lado sombrio, Vivi, eu não falo nego. mas agora vai conhecer. As mochilas Star Wars da Sistine vêm com o rosto do Darth Vader e efeitos de luz. E a aventura do Sarah Blade. Tem a mochila autoral do R2-D2 e também do Darth Vader. Mochilas Star Wars da Sistine. Sistine, mais mochilas pro que deve é. Em 20 minutos, já passou uma hora. Eu quero ir pro hotel, pedir serviço de quarto e me preparar pra webcam amanhã. É aniversário dela e ela tá chorando dentro de uma lareira. O palhaço dela teve um aneurisma. Onde será que os pais dela estão? Ô, Nora, cadê seu pai e sua mãe? Eles viajaram de férias pra Staker em Wyoming. Peraí, você é filha única e a sua festa é de 16 anos? E eles escolheram essa semana pra viajar pra Staker? Eles conseguiram uma promoção de passagens. Geralmente bilhetes de ida e volta para Staker custam 300 pratas. Mas eles conseguiram uma super promoção por apenas 290. Gatinho, você não Podiam deixar passar essa gosta oportunidade. de mim? Viado. Eu ouvi um estalo, foi o meu coração partindo. Nego! Nora, Que nós sentimos muito que esse aniversário não esteja indo muito bem. bonito. Tudo bem, já tive aniversários piores. Cara, seus pais te abandonaram. Ninguém apareceu na sua festa e seu palhaço acabou de bater as botas. Sem brincadeira, já teve algum aniversário pior do que esse? Tá legal, eu já sei o que fazer. Ir pro hotel e fingir que nada aconteceu? Não. Nora, você disse que contou pra todo mundo que viríamos aqui, mas não acreditaram e não vieram, né? Aham. Então tá. A gente vai fazer uma carne. Claro. Como vão saber que estamos no ar? A gente avisa. Spencer, sem querer ser grosseiro, mas eu já tô sentado aqui há 2 horas sem fazer nada. Eu sei, me desculpe, garotão. Você disse que seria como um acampamento. Quanto tempo vai demorar pra consertar isso? Está pronta. Tá mesmo? Acabei de aplicar a tinta e agora vamos testar. Colocando essa garrafa bem aqui na quina que estava quebrada.
Bom trabalho. Obrigado. Hora de acampar? É? Eu tava pensando em começar. Talvez tivesse que ter esperado mais pra secar. Sério? E 5, 4, 3, 2... Então, eu sei que hoje não é o dia normal. Nós não somos normais. Mas não se assuste. Continua sendo o iCarly. Se você mora em Olímpia e frequenta a escola Ponderosa High School, então deve conhecer essa menina. Alô, gente, eu disse que o pessoal do iCarly ia vir aqui. E essa é a Nora. E essa é a festa de aniversário dela. Então, se a Nora convidou você pra esse festão... E quer conhecer a Selma, Fred e eu? Então dá seu jeito de vir pra casa da Nora. Vocês podem conhecer meu frango morris. Então vem pra casa da Nora, galera. Vem logo, gente. Olha. Precisa mesmo tirar a bancada toda? É, eu já falei. Eu preciso colocá-la de lado e passar a cola de novo na quina e queimar com os grampos até a cola secar. Será que depois a gente vai poder acampar? Eu prometo. Agora vem me ajudar a tirar a bancada. Vamos já, hein? 1, 2, 3, já! Tiramos! Bibi! Oi, e aí, tudo bem? Vocês estão gravando o iCarly? E agora, o cowboy e a fazendeira que achou que o frango do cowboy Então, galera, fosse quem um gostou carro do vídeo, esportivo. deixa o seu like, se inscreva, beleza? Falou!